E fala aí, maninhos, eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. E hoje tô aqui então com vocês em mais um vídeo de Fortnite pra falar sobre os novos 14 itens grátis da nova atualização. Na terça-feira a gente recebeu a nova versão da temporada 7, a última atualização inclusive, que é a versão 17.50. E junto com ela então, pra comemorar esse fim de temporada, a Epic decidiu adicionar 14 itens grátis que eu vou contar pra vocês aqui como é que você pode pegar eles. Então não esquece de comentar se você gosta ou não gosta de itens grátis aí embaixo. E vamos logo para esse vídeo. Bom, os primeiros itens grátis você já vai receber uma notificação dele basicamente assim que você entrar pela primeira vez no jogo depois do seu Fortnite atualizar, porque logo que você entrar nele você vai estar recebendo essa tela para aceitar essas missões chamadas Jogos da Ilha. Elas são missões aí então que tem a ver com o tema dessa temporada, mas para finalizar mesmo esse assunto, né, antes de acontecer o evento ao vivo. Inclusive o evento ao vivo é o assunto do próximo vídeo aqui do canal, então já vai deixando aquele seu like agora aqui no comecinho e se inscreve aí embaixo também para você não perder nada. E óbvio que pra não perder mesmo, você tem que clicar no sininho aí embaixo e marcar a opção todas, mano. Basicamente, o primeiro item grátis dessa missão, então, a gente consegue o emoticon chamado On The Rise. Que ele é basicamente esse emoticon com uma pessoa sendo abduzida, muito divertido e realmente tem muito a ver com essa temporada. E você consegue ele ao completar um total de 5 missões desse novo evento Jogos da Ilha. A segunda recompensa grátis, então, é o envelopamento chamado Wave Breaker. E ele já é um pouquinho mais difícil, né, de conseguir, você consegue ele a completar um total de 7 missões. E tem a picareta QWERTY-X, que como vocês conseguem ver aí na foto, ela faz referência a um teclado gamer, né? É realmente um teclado gamer ali na ponta de uma picareta. E por conta disso, na minha opinião, ela é uma das recompensas grátis mais legais dessa temporada 7. Mas óbvio que por ela ser tão legal, não ia ser fácil de pegar ela, né? Pra você conseguir liberar ela completamente de graça, você vai precisar completar um total de 9 missões do evento dos Jogos da Ilha. Uma outra recompensa pra quem gosta basicamente desse tema de extra terrestre é esse grafite que chama Drooly. Ele basicamente é um grafite de um ET em cima do que parece ser um carro ali, muito, mas muito diferenciado. Parece que ele tá atrás de alguém ou fugindo. E ele você libera ao conseguir 50 kills no novo modo equipe tumulto que chama Azul versus Vermelho. Que inclusive eu vou estar fazendo algumas lives completando essas missões com vocês lá na plataforma roxa. É só você procurar o Incas e lá, segue lá e assiste as lives do canal. A próxima recompensa grátis desse mesmo evento é simplesmente um estandarte com uma bola de praia. E ele você consegue ao dar 2.500 de dano em um modo chamado Fineste 2v2, que provavelmente deve ser um daqueles modos, né, de criação da comunidade, onde você joga dentro do criativo do Fortnite. Porque a gente sabe também que a temporada 8 promete recriar todo o criativo e adicionar uma grande atualização pro jogo. Então é óbvio que a Epic tá tentando dar aquela visibilidade pra comunidade do criativo já, porque quando tudo isso mudar, a gente vai poder ver coisas incríveis acontecendo. E tem mais um estandarte grátis também, que é esse estandarte de estrela do mar. Ele é só uma estrelinha do mar que pode fazer referência a alguma coisa do futuro do jogo, talvez. Será que pode ser uma referência a uma parceria entre Fortnite e Bob Esponja, mano? Fica aí uma curiosidade, hein? Agora tudo faz sentido, mano. E basicamente você consegue ele ao pescar um peixe ponto zero ou um peixe vingança em um mapa que chama Weakland Survival. E você tem que pescar um total de 10 dessas duas variações de peixes. E agora começa um outro evento que também chegou na atualização e já tá dando itens grátis, que é esse evento chamado de Best Friends, né? Que aqui pro Brasil ele foi traduzido pra Farra dos Amigos. Basicamente ele é um modo onde você pode fazer alguns grupos aí com seus amigos e você simplesmente ganha recompensa grátis conforme você joga com eles. E entrando no site você já consegue ter uma noção de tudo que você pode ganhar e como você pode fazer isso. A primeira recompensa grátis então é esse emoticon aperto de mão espacial, que basicamente é o emoticon onde tem um braço de ferro ali acontecendo. A segunda recompensa grátis é essa música remix da Invasão, que basicamente deve ser algum tema aí pro lobby com esse tema de alienígenas, né? A terceira recompensa grátis é o envelopamento Passeio na Praia, que basicamente é uma areia com algumas pegadas, conchas e tudo mais, simulando aquele tema de praia. E a última recompensa grátis é essa picareta Aquarieta, que a gente consegue ver alguns peixes nadando lá dentro, tem uma alga e é como se fosse a água no formato da picareta. E um pouquinho mais pra baixo ele também te ensina como ganhar esses pontos. Basicamente você forma a equipe com qualquer jogador na sua lista de amigos do Fortnite e ganha pontos jogando modos ilimitados aí do Battle Royale. E também 6 pontos bônus ao jogar o modo criativo. Porque como eu falei pra vocês, né, eles estão tentando investir muito aqui em atrair todos
todos os players pro criativo. E para desbloquear recompensas, você precisa ganhar pontos suficientes com o mesmo amigo. Vocês não conseguem achar um horário para jogarem junto e desbloquearem todas as recompensas? Não se preocupe, você ainda terá uma oportunidade de alcançar seu objetivo juntando os pontos necessários com qualquer outro jogador da sua lista de amigos. E aí, basicamente, a cada 10 minutos jogados aí com seu amigo no Battle Royale, você ganha um ponto. A cada 10 minutos no modo criativo, você também ganha um ponto. E quando tem um horário bônus, você consegue ganhar 3 pontos extras. E quem quiser participar tem que ficar esperto, rapaziada, porque ele só vai durar até o dia 12 de setembro. Só que, de repente, se você é igual eu e não tem um amigo pra jogar com você e fazer essas missões... Nossa, mano, que triste isso agora, né? Comenta aí embaixo se você tem amigo pra jogar, mano. E se você não tiver, comenta seu nick e plataforma, que aí eu vou te adicionar e a gente joga todo mundo junto, mano, é isso. Ah, mas aí você também não pode esquecer de apoiar o Code Winkazy, né? Pra dar aquela força insana aqui pro canal. Apoie o Code Winkazy lá na sua loja e muito obrigado a todo mundo que apoia. Tem uma outra recompensa grátis que você pode estar conseguindo aí completar sozinho, que tem a ver com aquelas missões lendárias, né, dessa semana. Porque pra quem não sabe, toda quarta-feira chega novas missões lendárias aí da Doutora Sloane, que ia contextualizando a gente sobre essa temporada e também sobre o que pode estar acontecendo no evento ao vivo, que é o assunto daquele vídeo de amanhã que eu falei pra vocês. Só que, se você é uma pessoa que tava completando todas elas e completar as últimas missões lendárias que chegaram nessa quarta-feira, você vai estar ganhando essa tela de carregamento completamente de graça, que é a tela de carregamento aí da temporada, né? A primeira tela de carregamento quando a gente recebeu a temporada 7. Eu acho uma recompensa muito legal, né? Pra quem tenta, né, completar as missões e participar da história, porque é uma maneira de você lembrar dessa temporada, né? Que você foi atrás de saber as coisas e tudo mais. Então não perde tempo, mano. Completa suas missões lendárias, que sério, vai valer muito a pena. E obviamente, se você assina o Clube Fortnite, você já recebeu a sua recompensa, né? Aquela skin, a picareta e a mochila desse mês. Porém, pra quem já assina um tempinho, a Epic Games decidiu dar 3 recompensas grátis também nessa época. E eu espero que você tenha assinado o Clube Fortnite apoiando o Code Winkazy. Sério, mano, pra dar aquela força insana aqui pro canal, apoia o Code Winkazy lá na loja. E essas 3 recompensas grátis são basicamente 3 novos estandartes que fazem referência ao término ou talvez ao começo da temporada 8. O primeiro deles é, então, é esse estandarte que mostra pra gente nada mais nada menos do que o pináculo explodindo, parecendo com o que ele fez lá naquele trailer da temporada 7. O segundo estandarte, então, é basicamente uma flor de lótus, que pra quem não sabe, é uma referência clara ao poder do ponto zero. Porque esse formato de flor de lótus é o formato oficial da energia do ponto zero, né? E o último estandarte é esse que vocês estão vendo, que é basicamente o ponto zero com algumas energias estranhas ao seu redor. E muita gente confundiu esse estandarte achando que fosse o sol ou qualquer coisa assim por conta desses raios em volta. Mas a verdade é que não é, rapaziada. É simplesmente o ponto zero emanando algumas coisas muito estranhas para as laterais. Mas então já deixa aquele seu like aqui nesse vídeo agora, já se inscreve aí embaixo também e comenta aí qual foi a sua recompensa preferida. Não esquece de seguir nas redes sociais, que elas estão aqui embaixo na descrição. É @winkazy, mano. Segue lá, principalmente no Instagram, que você não vai se arrepender. E essas pessoas que estão aparecendo aqui foram as últimas que se inscreveram aqui no canal. Sejam todas muito bem-vindas. Espero que tenha clicado no sininho e marcado a opção todas. E tem alguns vídeos aparecendo aqui no final também. Clica neles que eu tenho certeza que você vai gostar. E tamo junto, rapaziada. Muito obrigado pra quem assistiu até aqui. E eu fui!